Fala, meus amores! Olha, eu aqui de novo trazendo conteúdos exclusivos para o canal. Vários benefícios, como vocês já conhecem. E nós hoje vamos jogar com a minha build de enfermeira, tá bom? Que é muito babadeira. Então, ó, deixa o like, curte o vídeo, compartilha, deixa o comentário. Me siga lá na Twitch e assista as lives a partir das 3 horas, twitch.tv/danilil. Siga meu canal secundários. Meu canal secundários é foda. Meu canal secundário, um só, tá bom? Lives da Danilil. E também não esqueça de me seguir nas redes, tá bom? Danilil underline em todas elas. Aproveitem o vídeo, meus amores. E aí, meus amores, vamos começar. Ó, a build da enfermeira, você não faz nada. Espera alguém ser enganchado, que é o Axé, tá? Gerador, o que tem a ver? Ó, a Micaela, sei que ela tá por aqui, porque se a Nurse está por aqui atrás dela, tem que fazer a ratinha. Não corre, não causa. Lembra-se que você é suporte, enfermeira. Aí vou ajudar aqui só pra não ser muito julgada. Ó, ela voltou, ó, já me. Eu não posso ser pega. Eu sou tipo assim, aquela maga que fica a 15 metros dos guerreiros, dos cavaleiros. Ó, Micaela caiu. Eu já estou indo pro save. Só que ela tá muitíssimo longe. Será, menina, que eu consigo chegar pra salvar? Puta que pariu! Ai, eu odeio Nurse, mano. Me dá até uma depressão jogar contra a Nurse, sério. Não era pra eu ter sido pega nessa situação, nessas circunstâncias. Ela tem barbecue, ela foi direto nas meninas. A Micaela louca pra quitar. Todo mundo sabe. A gente sempre sabe. Nossa, e a Nurse ainda tunelou ela. Ela vai quitar 100% de certeza. Ela não tá se mexendo. Putz, olha onde eu tô. Ai, que ódio. Eu querendo testar minha build e essa Nurse não deixando. Ai, menina, ninguém quer fazer gerador, ninguém quer fazer nada. Por que eu tô vendo a aura dela? Ah, porque ela tá no boom. Olha a velocidade da minha cura. Uma coisa bem a Shelzmi. Vamos fazer esse Gera. Que eu já curei, já mostrei que a build é um sucesso nas paradas. O gerador voando. Não tem um prova, se não tem nada. A Maria tá lupando por vidas. Eu tô passada. Já vou ficar aqui pro resgate. Cúmplice de um resgate. Ela vai querer tentar fazer slug, né? Ela vai tentar fazer slug, que nós já conhecemos esse momento. Eu vou me curar, né? Porque eu tenho que testar a build em mim também, né? Ah!
Nossa, não acredito! Como é que é isso, kit? Nossa, esse kit tem poucas cargas, hein? Não gostei, não. Olha, o pessoal tankando 500 body block, mano. Fazendo a cão com a Nurse. Ela vai chutar. Putz, ela foi na Micaela. Ih, olha lá, é um tal de tanca-tanca. É um tal de tanca pra uma que tanca pra outra. Ela se levantou no totem, viu? Sem fazer barulho, que a Barca do Leão arrasa. Eu vou pro save porque eu sou a enfermeira. Play de suporte. A velocidade dessa cura, amores. Bem ratinha, como deve ser. Vocês viram, né, gente? Eu acho que nem precisa do kit essa build. O importante é você ficar atenta nos ganchos. Faz um teabagzinho. Ela vai ficar na Maria porque ela não aceitou o loop de vidas que a Maria deu nela. Ó, ela desistiu da Maria. Não, tá na Maria. Pior que eu não. Eu queria fazer aquele. Porque fazendo os do meio, ela praticamente já perdeu. A Micaela quer saber de tancar. Não, eu tenho que fazer tudo, né, Mona? A Micaela vai sabotar! Não acredito! A Micaela sabotou. Ai, eu vou levantar. Ih, só que não vai ter como tancar pra Micaela, viu? Porque ela vai pôr no gancho lá de fora. A Micaela deu a vida mesmo. Ela quer a Maria. Vou ficar aqui atenta para o save, bem atenta. Ela vai pôr no gancho. Será que ela me viu? Agora eu tenho essa pergunta. Nossa, como essa Nurse tunela? O importante é que nós fizemos bastante coisa. Ah, eu não acho gerador nesse mapa, amores. Esse mapa é muita confusão, muita polêmica. Olha, não acho. Onde tem um gerador aqui? Às vezes tem um aqui, né? Aqui fora, será que já fez? Meu Deus, tem um gerador aqui. Meu Deus! Por quê?
Vou ter que servir. Não, vou ter que servir. Vou ter que tirar minhas habilidades. Vou ter que servir. Olha, eu posso não ter lupado eternidades, mas que eu servi, eu servi. Termina que eu já tô na frente do portão, pronta pra sair. Nossa, elas estão muito longe. Eu acho que você é o mártir dessa partida. Eu acho, meus amores. Putz, elas vão terminar, só que tipo assim, elas precisam me salvar, né? Vão abandonar. Eu fui uma querida. Ó, olha, parece que tem... Tem uma aqui vindo para o save. Me tira que eu digo se esperava ou não. Meu Deus, você tá muito longe! Eu vou morrer! Maria, abre esse portão, pelo amor de Deus, minha velha. Ai, quer ver eu indo de base? A Nurse chega muito rápido aqui. Abre, pelo amor de Deus! Abre, que eu digo se esperava ou não. Ai, olha. Ela já está aqui. Ela está na intenção do patriarcado. Não! Que patriarcado não vence? Feminista. Rainha do funk. Ai, como eu amo. Gente, eu brilhei muito nessa partida. Vamos ver a Maria. A Maria foi uma kinga, né? Vamos ver. Ixi, não é que salvou? Não é que salvou? Ih, elas estão campando aquele portão. Mas o que... Olha, se fosse o Texas, eu só apertava T e escrevia assim, olha. Portão leste aberto. Leste é pra cá, né? Por que eu tô na Yui, gente? Queremos Maria. Ela tá de chave. Meu Deus, elas não sabem onde fica o portão, é isso? Aí a Maria sabe. A Maria sabe, Morris. Olha, ela tem uma tatuagem de borboleta na mesma, no mesmo lugar que a minha. Achei recalque. Pra quem não viu, vai lá no Instagram. Vai lá no Instagram pra ver. Gente, todo mundo saiu. Que luxo! Vou até escrever aqui. Que luxo! Foi tudo, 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 tudo. Foi tudo. Olha aquela hat. Gostei dessa skin da Yui com a cabeça de Kitsune. Amo. If I can't find the cure, I'll fix you with love.